O Minuto LFTV News está no ar para te deixar bem informado sobre as principais notícias da semana aqui em Lauro de Freitas. A Prefeitura de Lauro de Freitas vai intensificar a fiscalização da Lei Seca em todo o município. Segundo o Superintendente de Transporte e Trânsito da CETOP, Smith Neto, a Operação Lei Seca será realizada com frequência, visando diminuir os acidentes de trânsito causados por pessoas embriagadas na direção de veículos. A embriaguez ao volante e o excesso de velocidade são as principais responsáveis pelas mortes no trânsito em todo o país. Ainda segundo o superintendente, a causa do aumento nas blitz é o índice de pessoas dirigindo após ingerir algum tipo de bebida alcoólica, o que aumenta o caso de acidentes no trânsito em nosso município. Atenta à importância da prevenção do câncer de mama durante todo o ano, a Prefeitura de Lauro de Freitas, em parceria com a Secretaria Estadual de Saúde, está realizando até o próximo dia 8 uma campanha de mamografia. A mamografia é o exame responsável por identificar alterações nos seios, como nódulos e tumores, além de ser o exame mais indicado para a detecção do câncer de mama. São 6 mamógrafos à disposição de mulheres entre 50 e 69 anos de idade para realizar o exame em 3 bairros do município: no restaurante popular, localizado no centro, e nas unidades de saúde da família, de Areia Branca e Vida Nova. Nestes locais estarão estacionadas as carretas da CESAB, no horário das 7 da manhã até as 5 da tarde. E agora a nossa dica para o seu fim de semana. A tradicional festa de carnaval do município, conhecida como Carnavilas, acontece dia 3 de fevereiro com concentração e festa no Vilas Tênis Clube. Este ano, a festa conta com muita música. As camisas estão à venda na sede do clube. E também a banda Tri-Rock se apresenta no Eu, Você e a Casa, em Vilas do Atlântico, neste sábado, no projeto Quanto Vale o Show. A Tri-Rock apresenta clássicos do rock and roll nacional. Vale a pena conferir. E você também pode colaborar com a LFTV, enviando mensagens, fotos ou vídeos para o nosso WhatsApp. O número é 992695292. Mais informações você acompanha no nosso portal, lftv.com.br. Um excelente fim de semana para você e até a semana que vem.